Receba os palavrões dos empregados da Rede Tupi em seu nome e em nome de suas esposas, amantes e filhos, cujo único desejo, única reivindicação é fingir trabalhar. Deixe-nos fingir que estamos trabalhando, senhor presidente. Senhor presidente Paulo Batista Figueiredo, só isso que desejamos. Vossa desgracença é o único capaz de realizar esse milagre. Nem o João de Deus poderia fazê-lo. Só o João de Brasólia. Deus o amaldiçoe, senhor presidente.